gente fala um pouco aquilo que a gente é. A música que eu tento fazer tem um pouco a ver com a minha vivência musical, com as influências que eu tive, as lembranças de família. Infância, as coisas da adolescência, que eu estudei às vezes na universidade também. Então, acho que o meu fazer musical tem um pouco a ver com isso, tem um pouco a ver com a música que eu escutei, com os momentos que eu vivi. Se espalha, as garças da meia volta e senta na beira da praia, e o coitelinho não gosta que o botão de rosa caia, ai, ai, ai. Minha terra despedida, parentaia. Eu entrei no Mato Grosso, dei em terras paraguaias. Lá tinha revolução. Enfrentei fortes batalhas. Até a vista se atrapalha, ai, ai, ai.